Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Silveira CX. E nesse vídeo iremos falar a respeito da conta digital do Banco Neon. Há alguns meses atrás, acabei desinstalando o meu aplicativo do Neon por motivo de já estar mais de ano com a conta e nunca consegui nenhum centavo de limite no cartão Neon, tá bom galera? E agora decidi reativar e ver se tem disponível para mim algum limite aí no cartão do Banco Neon. Então, se você tem interesse nesse assunto a respeito de cartão de crédito, banco digital, aumento de limite, deixa aqui abaixo seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Bom, galera, como vocês podem ver, já estou aqui logado na minha conta do Banco Neon. Sem muita enrolação, vamos direto ao ponto, tá? Vamos direto para o que interessa. E aqui vocês podem ver, né, temos disponível a opção crédito. Vou dar um toque. E aqui pessoal, nessa mensagem informa o seguinte: peço seu cartão de crédito Neon para fazer compras à vista ou parceladas em lojas físicas ou na internet. Pedi cartão de crédito. Mas antes galera, como falei anteriormente, já tenho essa conta há mais de ano, já pedi aí 3 vezes, né, a função crédito, no entanto fui negado. E agora, como várias pessoas conseguiram aprovação nesse cartão, né, conseguiram também aumento de limite com valores bem legais, decidi reativar a conta e saber de fato se tem alguma novidade para mim também, tá bom? E aí pessoal, o que vocês acham? Vocês já têm a conta do Banco Neon? Tem cartão de crédito ou apenas a função débito? Comentem aqui, tá bom? Seu comentário é muito importante pra gente. E agora galera, vou sentar aqui o dedo em pedir cartão de crédito. E aí, espero que venha alguma novidade, tá bom? Se não vier, vou novamente deixar a conta desativada. Então vamos clicar aqui na opção pedir cartão de crédito. Enquanto isso, já deixa aqui abaixo seu like, tá bom? Para ajudar a fortalecer nosso canal. Bom galera, aqui como vocês podem ver, ele informa: seu pedido de cartão de crédito está em análise. E aí vou aguardar aqui para ver quantos dias vai ser essa análise, tá bom galera? E assim que tiver alguma resposta, já trago para vocês em primeira mão. Enquanto isso, já aproveita aí para se inscrever no canal, ativar as notificações e deixar o like para fortalecer o nosso conteúdo, tá bom? Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês e a gente se encontra no próximo vídeo. Valeu! Can't move on till I let go.